surgiu, era um, tinha mais ou menos 24 anos, ainda era um jovem, foi em 94 e o objetivo, essencialmente, era tentar integrar pessoas através da arte. Eu trabalhava como enfermeiro, estava ligado às artes e queria criar um espaço alternativo aberto a todas as pessoas, desde doentes mentais, doentes oncológicos, seropositivos e visuais e pessoas ditas normais. E a partir daí fui crescendo até à realidade atual, onde nós temos um conjunto enorme de atividades, desde os ateliês, a formação, o emprego, o apoio psicológico, onde nós, de alguma maneira, queremos somente melhorar a autoestima e o autoconceito das pessoas que nos procuram, em que o instrumento é a arte, porque a arte é a linguagem das emoções, a arte daquilo que está muitas vezes escondido e que nós temos medo de dizer, mas que através da arte conseguimos e fazemos com que as pessoas melhorem a sua autoestima e o seu autoconceito. A partir do momento em que nós trabalhamos afetos, sentimentos, que são coisas muito delicadas, há necessidade de uma visão interior, digamos assim. Então, se houver uma conversa, quem está conversando está se exprimindo de uma outra forma, não na forma do desenho ou da pintura, né? Outra forma de comunicação e expressão. Então, o que nós recomendamos é que se tente uma interiorização, se respire, se vá lá dentro e se busque um afeto, seja ele bom ou menos bom. Menino, ainda não aprendi. Vamos lá, dá um xizada. Dá um xizada. Não aprendi, então. Então, ó, tem que segurar aqui, bem firme. Isso, vai lá. Conforme vai descendo. Pronto, olha que fácil. Agora é mais fácil fazer assim. As pontas. Comunicação, autonomia, o que mais, João Paulo? Vamos lá, me ajuda. Autonomia, autoestima, liberdade, e liberdade, dentro desse conceito de liberdade, está embutido um princípio fundamental, que é o de respeito. Boa! Porque não existe relação alguma sem respeito. Então, eu respeitar quem? A minha, eu primeiro. E que assim respeitar as pessoas e devemos respeitar a minha relação. É recíproco, não é? Temos que fazer o que fazemos, né? Eu gostar de mim, eu me conhecer melhor, eu me respeitar mais, para valorizar o próximo e gostar do que faço e valorizar o que eu faço. Através de um traço, de uma cor, de uma forma, de uma expressão, você traz muita coisa que estava lá escondida. Temos que pôr o raiva, o ódio, harmonia, amor, paz, mas sempre temos sentimento. E às vezes está na nossa bagagem isso, está aqui, no nosso inconsciente. E trazê-lo à tona faz bem, porque estamos a tirar sentimentos. Às vezes, eu vou usar uma expressão forte, no meu caso, não estou afetado por bem. Recalcados até, já reprimidos ali, e no momento a gente tem a possibilidade de expor a quadra de papel, fazer perante os colegas, para o próprio ambiente harmonioso que se cria, é um elo, e íntimo, porque nós trabalhamos por nós, e
para os outros ver, mas cada um trabalha por si e para si. Afinal, nós temos uma exposição dos trabalhos, onde cada um vai falar do seu trabalho e do trabalho do outro que está do seu lado. Porque isso vai permitir que nós tenhamos essa visão da importância do eu, mas ao mesmo tempo da importância do outro e do espaço de cada um, da dimensão de cada um. Essencialmente, o amor, porque a própria cor, a diferença de cor, nomeadamente nas mãos, mostra nomeadamente o combate ao racismo, que é uma das manifestações das exclusões sociais. Uhum. Uma vez que estamos aqui no espaço T, acho que seria pertinente fazer algo assim deste género, porque sobretudo estamos a falar de um espaço que é de uma associação que apoia a integração social, e então faria todo sentido. E depois aquelas cores, nomeadamente o amarelo, são de certa forma as energias positivas, as energias que vêm em direção às mãos, para fazer crescer no fundo o amor, que é aquilo que se pretende. São essencialmente pessoas com problemas, não é? de ordem vária, mas acima de tudo são seres humanos. Para nós isso é o mais importante, é sentir que trabalhamos com seres humanos e para seres humanos, através das ligações menos visíveis e as mais importantes, que são os afetos e a relação interpessoal entre as pessoas. Portanto, de uma forma objetiva, se calhar teremos mais pessoas fragilizadas, ou seja, quer por problemas psiquiátricos, quer por problemas de consumo de droga, quer por seropositividade ou HIV, mas no fundo é assim, todos nós somos de uma maneira ou de outra, ou temos de uma maneira ou de outra, momentos de fragilidade. Por isso, eu acho que o mais importante que o diagnóstico é o potencial da pessoa. Eu decidi vir para o Espaço T porque eu estive, portanto, eu antes andei na terapia ocupacional de Magalhães Lemos e eu estive a trabalhar, a minha doença de infância, mas depois tive umas crises e estive andei na terapia. Na terapia não mudei, entretanto, tentei lá mesmo o suicídio. E então saí e fui bem para o espaço. Entretanto, meu pai ficou doente e em 2013 eu não aguentava mais. Um dia de madrugada resolvi falar com uma linha qualquer, não se lembra se foi o 112, se foi a linha da amizade, se que foi. E perguntaram-me se conhecia o espaço e eu disse que tinha já ouvido falar e mandaram-me vir cá. Eu fui ver e depois cá estou. Olha, problema. Problema final. Não sei. Não. Mas é memória de Sherlock Holmes. Também deve ser interessante porque são memórias. Depois que o meu pai faleceu, se o espaço não existisse na altura, não sei o que é que seria, não é? É muito difícil. O espaço ter ajuda-me, pelo menos, a não estar sozinha em casa, ajuda-me a fazer companhia, ajuda-me a fazer, por exemplo, tenho pintura, gosto de pintar em casa, quando tenho disposição, nem sempre. Gosto de escrever, aproveito as coisas que faço aqui, também as levo para casa e levo-as para o mundo exterior. Se eu disser que não me lembro da Manuela de 2003, não digo mentira nenhuma. Comprehension Pratic. E no parágrafo 45 diz: There is no one now. Of course, who would like to return to these concessions of things, with all its helpless and overpowered feelings. But is it pleasant? So, to some minds,
to believe in a serving arbitrary strike, não sei, in the constitution of the universe, as we are all amused by a strike of amusement. Suddenly be treated in severely rational people. E eu, quando vim para o espaço, eu vinha quase como uma obrigação, porque tinha vinha como se fosse um trabalho. Estava aqui de manhã, de tarde e cumpria as horas todas. E depois, com os tempos, fui aprendendo que isto não tem faltas, é só as presenças, só venho se quero, se não quero. Estou a sentir-me bastante melhor, estou-me a sentir mais útil comigo e mais útil com os outros. Porque faleceu um filho também, há 3 anos. Eu, para me libertar do stress, do desgosto, vim para aqui. Sempre ansiosa por vir para aqui. Eu chamo-me João Pedro Santos Gomes. Tenho 28 anos, trabalho no Espaço T, neste polo, Centro de Novas Oportunidades, como recepcionista. No fundo, como porteiro. Nesta área, faço das pessoas entrar pelas portas do Centro Novas Oportunidades para inscrições para o 7º, 8º ano e 12º ano. Trabalho cá há 4 anos com Espaço T. Todos souberam de mim. E quando fiz por tudo e todos, cheguei a apresentar vários projetos, um deles Crescer e Saber. Foi o nosso projeto Escolhas e dava aulas de dança aos miúdos de várias escolas. Uma delas era a escola EB1 Junta da Alegria. Mais tarde acabei de dar à escola da CE. Foi daí que conheci a doutora Fátima, a coordenadora da escola da CE. Já ando na hidrobike, andar de bicicleta dentro d'água. Das terças, quartas e sábados, à terça era o professor Hugo, à quarta Ana Silvia e aos sábados também. Já participei em diversos festivais de ginástica e participarei também na 14ª edição, que terá lugar em 2011, em Lausanne, na Suíça. We can achieve it. Come on, it's clear.
fazer informática, yoga, culinária, ateliê de cerâmica, jardinagem, da vida diária. Ainda hoje, faço parte de um grupo de teatro de Pastia. Sou neurótico obsessivo compulsivo. Essa doença foi diagnosticada. Sou medicado para ajudar a controlar rituais, que é o que chamo o doutor para me controlar. Mas, à parte disso, sou uma pessoa que funciona, sou funcional em todos os aspectos, tento ser. Mas vim para aqui por mando ou aconselhado por ele, porque sabia que aqui era um espaço diferente do tipo de espaços que há, associações, e um espaço mais completo. Tanto é que quando ele não conseguiu vir há 6 anos, é preciso ver que isto existe há 15, portanto, já existia há 9. Portanto, ele já tinha essa, ou apercebeu-se e aconselhou-me a vir, que era uma ajuda também, e era uma forma de terapia também, porque à parte da terapia dele, da medicação e tudo aquilo que eu trabalhasse comigo mesmo em casa, eu também podia trabalhar aqui com os formadores. Olá, Susana, uma coisa importante. O espaço te ajuda-me no sentido de me... Começou-me a ajudar, foi progressivamente. E eu neste momento posso dizer que me ajuda porque ocupa-me o tempo e a ocupação do tempo desocupa a mente de outras coisas. O vir para aqui faz-me ter horários de me levantar cedo e de criar ritmo, rituais, mas rituais não aqueles de se posso chamar, entre aspas, anormais. Não, há rituais normais. Como quem faz os atos de higiene, hábitos de higiene, o levantar cedo, tomar um pequeno almoço para sair, apanhar a caminhonete que normalmente é de costume, lá na zona de Gaia, onde eu moro, em Canelas, apanho a caminhonete até à Batalha, da Batalha apanho o autocarro, venho para aqui do autocarro e saio aqui em cima à beira do Palácio de Cristal, que agora é o Pavilhão Rosa Mota, há uns tempos, e venho, portanto, para as 10 horas em que dar. Estou até à 1, que é a hora de fecho. À 1 até às 2 fecha. Vou comer por conta própria, porque eu não sou propriamente aqueles carenciados que entendem haver aqui e eu não estou a criticar, quer dizer que haverá casos aqui que precisam ajudar mais através de outros meios, carenciados para irem comer, e eu pago 3,20€, não é estar a reclamar as contas, mas pago para além dos passes, que estão perto de 55€ também, tenho essas despesas, mas também, e depois é assim, fecha para me deslocar de 1 às 2, regresso às 2, que é a abertura, tento ser muito pontual, é como se fosse o meu trabalho, porque é um trabalho que eu estou a dar para mim mesmo, é um trabalho árduo, porque eu quero estabelecer, como digo sempre em mente, a minha estabilidade, a minha procura do meu eu, aqui com as pessoas que estão, e depois saio às 6, que é normalmente a hora também de fecho. Se amanece sol, que estou desnuda. Venha-me. Abre a ventana, que estou desnuda. Essa é uma canção espanhola. A medicação que era desproporcionada, porque quem via dizer que eu tentei, chamava um testamento à minha medicação. Parecia assim numa posologia. Às vezes até numa folha, já nem a posologia chegava para tanta medicação. E o doutor usava um papel, uma timbrado ou uma folha do hospital. Então, enquanto eu estava com 8 qualidades até, ou a medicação, estabilizadores de humor, antidepressivo, neurolético, essas questões todas da saúde mental, não é? E para a minha doença, eu reduzi mais de um terço, eu acho que reduzi para metade nestes 6 anos. Foi uma vitória. Eu, antes de estar neste colégio onde eu estou agora, estava noutro colégio. E nesse colégio fui para a Espanha mesmo. E então eu, pronto, estive a Espanha 2 meses, que foi espetacular, e vim para aqui para este colégio onde estou agora. E então eles disseram, nós conhecemos um sítio onde tem teatro, tem canto, e tem muita coisa. E eu disse, está bem, então vamos lá ver.
e conheci este espaço através deles e agora gostei. Estou aqui. Olá, eu estou no... Espaço Ter. Já não ando muito nervoso como andava antes, já não... Eu não estou assim muito, muito distanciado das pessoas, portanto não tinha amigos nem nada. E agora acho que estando aqui no espaço de dia sinto-me muito bem, sinto-me ótimo. Eu já conheci o espaço de há alguns anos e gostava da ideia. Sempre gostei desta recuperação através da arte. E, entretanto, fiquei viúva e senti que estava-me a isolar muito e que, se continuasse fechada em casa, não é? Estava desempregada e que, pronto, que se calhar deixava-me levar por isso tudo e, pronto, e não viveria assim, não é? E vim para aqui e foi uma grande ajuda. Alegria de viver, voltar a arriscar, conhecimento de mim própria e saber também que sou uma pessoa com força e que posso evoluir. Temos nos Palbeiros, aqui também no Porto, espaço de formação, onde nós damos formação mais formal, formação que dá equivalência ao 9º ano, ao 12º ano, de formação para entrar no mercado de trabalho, também dirigido a grupos como os daqui, ou seja, todo tipo de população. E depois temos no Centro de Novas Oportunidades, na Rua do Sol, onde temos um centro que dá também formação através dos famosos Centros de Novas Oportunidades, onde temos cerca de 300 pessoas, neste momento, a fazerem o seu processo de RBCC para terem equivalência ao 9º, 6º, 12º, 11º, conforme as competências. O Departamento de Formação e Projetos, que formação é que desenvolve? Educação e formação de adultos, formação de jovens, também trabalhamos com a tipologia de formação para a inclusão. Os destinatários são, como o próprio nome indica, são formandos com estruturados, com baixas qualificações, oriundos de meios bastante precários e, portanto, com percursos e histórias de vida bastante complicados e que os leva à exclusão. E a formação dada neste polo é nesse sentido, não só dotá-los de competências escolares, mas também competências chamadas competências para a vida. Um professor fala de uma forma diferente, ou seja, fala, claro, tem a entoação, a linguagem não verbal que utiliza é ligeiramente diferente da linguagem oral que utiliza, por exemplo, um padre. A intuação que ele utiliza, a própria linguagem, os gestos que ele também poderá fazer são diferentes dos de um professor. Podia fazer um nome engraçado. Não faz mal. Podia fazer assim, sei lá. Sério, mas vai ter de me tomar! Depois de tudo, porque batalhei? Provavelmente pode-se aceitar, mas o porque é separado. Não é exatamente. Está bem? Não é junto. Não é junto. Se calhar também tem sua razão. Eu tenho um objetivo de vida que é depois tirar o 12º ano para poder entrar para a PSP. Espaço de ter, espaço de todos, não é? Temos uma população muito heterogénea,
porque tanto temos pessoas ditas normais, como temos também pessoas com problemáticas associadas não só ao desemprego, mas como doentes do foro psiquiátrico, oncológico, enfim, vários. E eu acho que é importante nós alargarmos, divulgarmos muito mais, estar a trofa estar identificada com o espaço T, falarmos do espaço T aqui no concelho e percebermos o que é que realmente o espaço T faz, o que é que tem para oferecer. Cada vez nós apostamos mais que as pessoas tenham competências, não é? E há que valorizar aquilo que as pessoas sabem, aquilo que as pessoas são e o que aprendem ao longo da vida. O CNO do espaço T surge nesse contexto e, de facto, faz parte da nossa missão, não é? As questões da igualdade, do valorizar as pessoas, não só, aqui já não é só valorizar e trabalhar através da arte, mas através do conhecimento e de quem as pessoas são. Também é um processo de introspeção. É um espaço livre, é um espaço de autonomia. O espaço T é para tudo e para todos. É um espaço T. Espaço para todos. Ter tu. É uma família. É uma escola de afetos. É uma coisa maravilhosa. Muito aprendizagem. Muito. Paz, alegria, amor, convívio entre a equipa. A realização aqui é refletida, não é? Um refúgio, mas refúgio com vida, não é? Significa conforto, significa amizade, significa lar. O respeito por nós próprios, pelos outros. Tudo. Solidariedade. Para a gente se distrair, também se joga ali na sala de estar. Eu não gosto de jogar. O espaço é um espaço que eu costumo dizer que cola. Quem vier para aqui gosta de cá ficar. Não gosta de sair.